Nós da Segurança Ocupacional estamos aqui para continuar apoiando vocês no que precisarem. Por isso, estamos trabalhando com todos os cuidados durante esse período de pandemia. Buscando constantemente inovação para esse ramo agro que não pode parar de maneira alguma. Porque a expedição e recebimento não pode parar, porque a agricultura não pode parar. O nosso centro de distribuição não parou, porque nosso agronegócio não pode parar. Nós, caminhoneiros, estamos aqui transportando os insumos agrícolas para garantir o plantio de amanhã e o alimento da família brasileira. O time de TI continua aqui para que vocês consigam trabalhar mesmo que for das suas casas. Se possível, não saiam. Fiquem tranquilos. Estamos aqui trabalhando e produzindo por vocês. Para os que podem, fiquem em casa. Tranquilos e seguros. Estamos aqui por vocês. Estamos aqui por vocês. Estamos aqui por vocês. Continuaremos aqui por vocês. E nós vamos sair mais fortalecidos quando tudo isso passar. O agro não pode parar.